São 80 vagas oferecidas. Essas vagas contemplam tanto os cargos de entrada que requerem menos experiência ou nenhuma experiência, sem a oportunidade das pessoas ingressarem no mercado farmacêutico, quanto posições que requerem mais especialização e experiência. As ofertas são para uma indústria farmacêutica em Anápolis. O setor cresceu nessa pandemia e, com ele, a geração de emprego. O aumento foi de 11%. É um setor que emprega muita gente, sim. A gente sempre empregou muitos trabalhadores diretos. Nós temos é, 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 um parque fabril bastante moderno, muito atualizado, mas mesmo assim ele depende de muitos trabalhadores. Em Anápolis, o Distrito Agroindustrial, o DAIA, considerado segundo o maior polo farmacoquímico do país, concentra boa parte das empresas do setor em Goiás. Daqui os produtos seguem para todo o Brasil. Todos os hospitais do Brasil possuem, é, utilizam medicamentos produzidos em Goiás. Então é uma maneira bastante ousada, é uma maneira bastante competitiva que as indústrias goianas atuam em todo o mercado nacional. Com o aumento no consumo de remédios, por causa da pandemia, o setor precisou contratar mão de obra. Não só ele, as indústrias no estado, de uma maneira geral, foram na contramão do desemprego causado pela crise no país. O saldo positivo, que é a diferença entre contratações e demissões, triplicou no período de janeiro a julho deste ano. Foi de 21 mil contra 7 mil em 2020, segundo dados do Caged. Ofertas que indicam uma retomada na oferta de empregos. Mas o desafio ainda é a falta de qualificação dos candidatos. Nós temos sim um apagão de mão de obra é, é, no Brasil e em Goiás. Vamos fazer treinamentos, vamos fazer programas. Em Anápolis, a Secretaria de Indústria e Comércio tenta vencer essa dificuldade com cursos em várias áreas. Este ano, cerca de 600 pessoas fizeram qualificações profissionais oferecidas pela prefeitura. É uma preparação para 2022, o ano da retomada. Já temos aí alinhado uma parceria com o Senac para oferecermos aí uma quantidade significativa de cursos online específicos para a Nápoles, justamente buscando essa formação, buscando dar uma melhor qualidade para essas pessoas diante desses novos empregos que irão surgir.